Que tal algumas rodadas de Gwent? Os pobres de assassinos. Quem o perdoa? Thank you.
Mestre Bruxo, tem um cemitério élfico nas cavernas próximas de Santo Mundo. Certo. Me dê a moeda. Se der coroa, a gente limpa a merda dos estábulos. Se der coroa, estamos até o pescoço para responder. Bem, se não for um raio, quem ousaria botar fogo no estábulo do barão? Ouvi dizer que o barão surtou. O sangue subiu a cabeça e... Vai jorrar muito sangue. Um pouco de cidra. Quero dar uma olhada. Adeus. E você não vai roubar as crianças? Os druidas dizem que o raio... Chegando. Como é que eles sabem que o fim do mundo vai chegar? Temos que agradecer a Freya por nos mandar você. Ele cai há dois dias. Quando ele está com fome, ele fica nervoso. Mas ele tomou hidromel pra cacete. Então, o vaso vai sair.